Fala, guerreiros! Eu sou o Thiago Furacão, seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, estamos trazendo aqui para vocês mais uma lenda nova, mais uma exploração daquele jeito que vocês gostam. Se liga só o local que a gente tá, né, Thaís? Sinistro, né, Thiago? Pessoal, essa casa aqui foi nos passada a localização, a história do local, e a gente veio para poder fazer o reconhecimento, a exploração, para estar vindo à noite fazer investigação sobrenatural, ver se realmente essa casa é assombrada, porque tem muitos relatos que ela é assombrada, né, Thaís? Isso mesmo. O que foi nos passado, pessoal, é que essa casa aqui, ela era aquelas casas que o pessoal vinha só de final de semana, né, Thaís? Isso, era uma família, né, Thiago? Tinha muito dinheiro. E eles eram bem de vida e eles moravam na cidade. Se eu não me engano, ele era médico, ele alguma era médico, coisa ou assim. Dentista, uma coisa assim, pessoal. E eles construíram essa casa aqui no sítio, né, deles, e vinham só de final de semana só aqui. Só pra descansar mesmo, vinha de sábado e domingo, passava o sábado e domingo aqui pra poder descansar. E teve a última vez que eles vieram aqui nessa casa, eles trouxeram um casal de amigo deles, pra poder ficar o final de semana junto com eles aqui nessa casa. Uns falaram pra nós que era casal de amigos, outros falaram que era um casal que era irmão da mulher dele. Então a gente não sabe ao certo, sabe que era um casal que veio junto com eles. É. E o que que aconteceu? Esse médico aí, eu vou falar que é médico, não sei se ele é médico ou se ele é dentista. Esse médico, ele pegou e viu a mulher dele com esse outro cara. Que provavelmente, esse outro casal que veio, né? Com esse cara que tava junto com o outro casal. E pegou, matou os dois, cara. Ele matou a mulher dele e o cara aqui dentro dessa casa. Diz que foi a maior tragédia, né, Thaís? Sim. Diz que a coisa foi feia aqui. E dizem que a casa é assombrada. A gente não sabe o certo. É uma história meio confusa que a gente ainda vai investigar, né, Thaís? Sim. E vamos fazer a exploração hoje pra gente estar voltando à noite aqui. Isso mesmo, Thiago. A casa aqui parece ser bonita, né? Olhando parece. De lá, né? Só que faz muito tempo que ela tá abandonada, pessoal. Mostra aí, Thaís. Ó, o mato tá tomando conta. Tá. Vamos entrar pra dentro? Vamos lá. Deixa muito like, se inscreve no canal e bora pra mais uma exploração. Thiago, antes da gente entrar, vamos dar uma olhada aqui. Não sei se a gente vai conseguir, mas parece que tem alguma coisa ali, ó. Não sei se é um canil, se é uma casa de boneca. Parece que tem os telhados lá. As telhas. Deveria ser muito lindo esse lugar, né? Sim. Ó, pé de abacate, Thaís. Olha aí. Pé de abacate. Levar o abacatinho pro Cauê. Com leite é uma delícia. Eu acho que a porta vai ser do outro lado, mas não tem canil lá. Será que era uma casa de boneca ou um canil? Acho que é canil, né? Olha lá também tem outra coisa, ó. Acho que era o barracão. Do outro lado, Thaís, a porta. Não era ou, era caixa de bomba, sabe? Aham. Uhum. Ó, lá tem um barracão. Deixa eu dar uma olhada daqui, ó. Mas também já tá todo destruído, né, amor? Todo destruído. Aqui não vai dar pra gente ir, então. Deixa eu só dar uma olhada pelo buraco aqui. Ah, caixa de bomba. Não, acho que era canil, amor. Não, o ferro ali no meio ali, ó. Mas, ah, entendi. É caixa de gerador. Uhum. Gerador de bomba, sabe? Sim. Quando acabava a energia, eles ligavam o gerador. E pra que ter um gerador é só quem é bem de vida, porque o negócio desse é caro, né? Hoje em dia é mais fácil, né? Mas na época, né? Aham. Uhum. Pode ver que os fios tá tudo arrebentado. Isso daqui é pé de jurubeba? Quem conhece aí, ó. Não sei se é. Vamos entrar lá dentro? Vamos. Vamos só dar uma olhadinha por aqui, ó. A gente entra lá. Ó, caixa d'água. É, que é mais recente, né, do que aqui. É. Parece que eles fizeram uma construção depois. Um aumento. Vamos ver se a gente consegue entrar lá dentro. Será que é grande essa casa? Parece, né? Olhando assim de fora. Ó. O mato tá. Daqui uns dias não vai dar nem pra ver essa casa mais. Ó. Parece que arrastou coisa. Tem alguém? Licença. Boa tarde. Licença. Nossa, tem dois essa casa, mano. Nossa. Quantos quartos?
velho. Você escutou? Escutei. Ó, tem um negócio aqui, ó. De creme. Oi. Aqui era a porta principal, acho, né? Ó, da sala. É, deve ser a porta principal, né? Acho que aqui era a sala, ele era a cozinha, piso. E que bonito esses tijolos, né? Envernizaram, né? Ó. Pessoal, olha isso. Tudo envernizado, as lajotas, ó. Lindo, né, amor? Isso aqui era casa assim de sítio, assim mesmo, de campo pra vir descansar. Uhum. Era aquele sofazão, sim, assim. Isso é gostoso aqui, então. Aqui é um quarto. Tô sem lanterna. Ó, que bonitas as paredes daqui, cara. Tá ficando escuro mais não, né? Não, tá. Ó. Tiago, tudo coisa boa, né, cara? Não, que era top, cara. Olha essas paredes, que lindo, tudo envernizado, mas um trabalho. Ó, tem um buraco aí na sua cabeça. Ah, o forro, né? É. Bem feito, hein, cara? Ué, será que era só dois quartos, Tiago? Então... Ó, tem um negócio aqui, ó. Só que também, Thiago, não foi falado se tinha filho, se tinha nada. É, só falaram que era esse casal, que era, ele era médico, dentista, não sei. E eles trouxeram esse outro casal pra passar o final de semana com eles. Olha aqui. Ah. Bela, cara. Não sei. Devia ser de ar condicionado. É. Gente, tudo envernizado, olha só. Aqui tem. Olha tudo, Thiago. Eu tô olhando. Absorvente, ó. Tá fechado esse absorvente, ó. Pediu. Cobrança bancária, Thiago. Busca o quanto. Vê se tem nome ali, Thiago. Não vou nem pôr na mão esse negócio, não. Não vou nem pôr a mão. Pegou. É? Fala o primeiro nome. Núbia. E aquele extrato bancário ali, ó, da caixa? Não vou nem pôr na mão. Não dá pra ver mais. Será que é bicho? Esse aqui é 187 reais. Thiago, ó, tem um espelho quebrado. Quando o espelho quebra, quantos anos de azar? Ah, no caso, uns 7 anos. 7 anos de azar. Caraca, velho. Mas muito bonito aqui, né? Dois quartos só, Thiago. Então um quarto era deles e o outro era de visita mesmo. Essa mulher, será que ela era a mulher do médico? Então, não sei, cara. Provavelmente, né? Aqui eu acho que era a cozinha, ó. Daí eu acho que eles fizeram aquele aumento ali, amor, ó. Tá vendo? Ah, você fala que fez pra lá, né? É. Não vi banheiro. Também não vi, não. Eu acho que isso aqui foi feito um aumento depois, ó. Tá vendo que até o forro muda, ó. Aqui, ó. O quê? Ah, o banheiro. Vai lá filmar. Ixi, tô até com medo de entrar aqui. Pode entrar, não tem nada não. Piso bonito esse daqui. Vai o ancão, Thiago. Verdade. Será que não era bicho que tava dentro? Não sei. Tem coisa aqui dentro. Que era tanque. Tanque? Ah, a cozinha. Olha o chinelo. Será que a chinela era dela? Dela, dele, sei lá. A cozinha era aqui, ó. Então, mas eu acredito eu que era aqui, ó. Daí depois eles construíram pra cá. Ah, você fala que até o forro é diferente. Nossa, que é mais quente.
Eu acho que eles não deviam ter família não, cara, filho não, porque senão talvez eles tinham... Mas era muito pequena, né, pra ter... É. Família, sei lá. Mas o que, que você achou, Thiago? Será que você acha que é a Núbia que morreu? Ah, não sei, do nome ali você fala. É. Eu não sei se ela chamava Núbia. Mas eu acho que sim, né? Se a casa era dela e do médico, eu não ia ter documentos assim com o nome de outra pessoa, da outra mulher. Aqui é quente, né? Quente. Mas é bonita a casa, né? Eu queria uma casa dessa pra mim em final de semana, hein? Olha que bonita. Mas sem ser assombrada. Galera, essa é a casa aí do... Casa de férias aí, né, Thaís? O pessoal do sítio mais próximo aqui que a gente conversou falou que muita gente fala que escuta gritando aqui, né, Thiago? É, escuta grito. Outros falam que já viu mulher aqui dentro. Então eles não sabem realmente dizer, né, Thaís? Sim. Como que foi, o que aconteceu. Esses boatos aí de já muitos anos, né? Aham. Uhum. Então a gente vai voltar aqui pra poder investigar, tentar descobrir essa história, ver se ela é real mesmo, né, Thaís? Aham. Uhum. A casa aqui, falar pra você, dá dó ao invés de ver ela assim, ó, casa bonita. Aham. Né? Uhum. E aí, vambora? Vambora. Galera, deixa muito like, se inscreve no canal e até a próxima. Tamo junto, é nóis, falou, fui!